Tá aí, pessoal, o problema foi resolvido aqui, tá? Ó, aqui, ó, eu mexi isso aqui, fazia o barulho, né? Agora eu tô fazendo maior força aqui, não tá mexendo mais. Como que eu resolvi o problema? Estava com o jogo nessa parte aqui, né? Eu não vou conseguir dar zoom, porque eu tô com uma mão só. Tava com o jogo aqui, ó. O que eu fiz? Eu peguei essa borracha, eu puxei ela todinha lá pra dentro, coloquei ela aqui, entendeu? E coloquei um pano para tirar folga. Então não tem mais barulho nenhum. Você pode bater com força aí que o barulho foi embora, entendeu? E é isso aí.